última, vou mandar, é minha última. Champ? Tá me achando com cara de palhaço, né? Champ? Para, não quero mais. More treat? Não sou. O quê? Meu filho? Imagina! Imagina! Tá querendo a pensão daquela cadela. Buddy, who's your best friend? Tá bom, meu irmão, desculpa, tá? Eu não vou fazer mais aquilo com você, não. Desculpa. Eu sou o homem invisível. Ninguém me vê, ninguém me vê, ninguém me vê. Eu sou um homem invisível. Sei que ninguém tá me vendo. É só não me mexer. Oh, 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 não, vou ficar aqui mesmo. Imagina, não, vou ficar aqui mesmo. Não vou sair daqui não. Não foi nada. Opa! Ai, que delícia de água. Que delícia de água. Não, eu fiz isso intencionalmente. Só tava me refrescando um pouquinho. Morro de invejas. Mamãe, traz um suquinho pra mim. Eu não vou falar de beber. Ali. Larga. Não, não deixa de beber. Ali. Larga aqui. A mamãe deixou pra eu cuidar. Larga ele aqui. Larga o neném aqui. Larga. Não coloca a mão nele. Você é irresponsável. Você não sabe cuidar dele. Larga. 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 Solta. Me solta. Me solta. Me solta aqui. A mamãe quer que eu cuide dele. Não, a mamãe quer que eu cuide dele. Deixa aqui. É pra eu cuidar. Todo mundo comendo nessa festa aqui. Eu aqui morrendo de fome. Ninguém me dá nada. Olha só quanta comida gostosa. Ninguém me dá nada. Eu sou muito chique. Vou tomar agora meu banho com leite e rosas. Eu sou muito chique. Eu sou o neném mais lindo da mamãe, não é? Vocês não acham? Ai, meus nenenzinhos, tão bonitinho. Ai, a mamãe ama vocês. A mamãe ama muito vocês. Isso, Jones Clay. Vai lá, Jones Clay. Um pra lá, dois. Sem moleza, Jones Clay. Vamos lá, treinamento duro. Aqui comigo não tem moleza. Vamos lá, Jones Clay. Isso. Um, dois. Ué, parou por quê? Por que parou? Vem aqui, moço, para. Vai, continua aí. Me acariciando. Isso. Pra mim ninguém faz nada. Não tô gostando disso. Pra ela faz tudo, amarra o sapato. Pra mim ninguém faz nada. Morri! De que é? É de creme? Ah, muito bom. Obrigado, muito bom. Gostei. Vamos lá, mamãe, vamos lá. Nossa, vamos brincar. Me leva, você prometeu que ia sair. Agora fica aí lavando o cabelo. Muito bom. Muito bom. Embrulha três pra viagem. De creme. Olá,
Você sabe que o seu doguinho precisa gastar energia e manter as articulações fortes, né? Então, conheça o melhor brinquedo para fazer isso. Clique no primeiro link que está na descrição desse vídeo e saiba mais.